Fala moçada, o Sr. Giovanni aqui, dando sequência a esse estudo das plantas, né? Características aí das plantas, nós já vimos na aula anterior, de modo geral. Agora a gente vai dar uma aprofundada como que briófita, né? Se reproduz. Quem são as briófitas? Quais são as características das briófitas? Então fica ligado, gente. Essa é uma aula aí bem importante para você entender um pouquinho melhor que planta é essa, que tipo de reprodução ela faz, como que ela se reproduz. Então bora lá falar das briófitas. Gente, então olha só. Falando de briófitas, a gente está falando aqui de um, grupos vegetais, né? Dentro da ciência é uma área aí chamada de botânica que estuda as plantas, certo? Então nós temos aqui, né? Essas plantinhas que às vezes podem até confundir ali com líquens, né? Geralmente onde tem líquen a gente também pode encontrar aí os musgos, né? Então veja, musgos forma meio que um Tapete verde, né? Pode ser confundido ali com líquen, só que geralmente ele tem uma cor um pouco mais viva, uma cor um pouco mais exuberante. Veja que eu coloquei aqui para vocês que são equivalentes aos anfíbios. Então, muitas questões gostam de falar assim: olha, as briófitas são equivalentes aos anfíbios. São os anfíbios do reino vegetal. Por quê? Porque as briófitas, gente, são plantas que elas têm preferência. Cuidado, tá? Briófitas têm preferência por ambientes Sombreados e úmidos, como esse ambiente aqui. Pega a luz? Pega. Né? Entra aqui a luz? Sim. Só que não entra com uma intensidade assim tão grande. Então, briófitas são plantas que têm uma preferência por ambientes sombreados e úmidos. Por que, que eu falo isso? Porque tem exceção. Existe briófita de deserto. Né? Então, tem exceção? Tem, tem briófita de deserto. Quando você estuda lá na geografia ou até mesmo dentro né, da ciência, os biomas tem lá um bioma mundial chamado tundra e nesse bioma mundial chamado tundra você tem ali o que? calotas polares que quando né, no período pequeno lá que, que nós temos de verão que geralmente você tem ali 9 a 10 meses de inverno 2 a três meses de verão que tipo de plantinha que aparece lá? geralmente aparecem briófitas certo? então existe briófita no deserto? tem exceção? existe né? não é assim é muito comum mas existe temos briófita lá na tundra, onde as temperaturas são baixíssimas? Temos também, certo? Mas de modo geral, tem uma preferência por ambientes sombreados e úmidos. Um detalhe, é uma planta grande ou pequena? Bem pequena, é uma planta que mede poucos centímetros, né? Então estamos aí falando das briófitas. Galera, olha só que interessante, né? Decorar não é legal, então vamos tentar traduzir. Briófitas. Quando eu falo de briófitas. Fita está associado à planta, brioven de bryon, né? o que, que significa esse bryon? Significa musgo, né? então eu estou falando aqui dos musgo. briofta vem de bryon, né? que significa musgo. Principal representante do grupo das briófitas são os musgos, né? então se você lembrar de musgo, eu já fico bem feliz, eu já fico bem contente. Vamos dar uma olhada então aqui, como que é uma briófita, professor? sua característica das briófitas? São plantas pequenas, certo? Plantas pequenininhas, de pequeno porte, em torno de 2, 3, 5 centímetros. Até existe briófita um pouco maior do que isso, mas normalmente poucos centímetros, né? Pequeno porte por quê, professor? Porque não tem vasos condutores de seiva. Lembre-se, planta não tem sangue, planta tem seiva, né? Então, briófita não tem vasos condutores de seiva. Se briófita não tem vaso condutor de seiva, gente, ela não consegue ser o quê? Muito grande. Como que vai acontecer a condução de nutrientes ao longo do corpo dessa planta? Vai ser difusão, célula a célula. É um processo lento. Então não dá para você pensar uma briófita de alguns metros. Não dá, né? não, não, não se mantém. Então precisa ser o que Bem pequenininha. São plantas que não apresentam ainda órgão verdadeiro. Cuidado, já tem tecido verdadeiro, mas não tem órgão verdadeiro. Uma briófita, ela forma o que nós chamamos aqui de um rizóide. Forma o que nós chamamos aqui de caulóide e ela tem como se fosse uma folha, mas não é uma folha verdadeira. Então nós chamamos de filoide, então nós chamamos de rizoides, caulóides e filóides Esse sufixo oide quer dizer semelhante a, é semelhante a uma raiz, mas não é uma raiz verdadeira, porque não tem vasos condutores. Tem uma estrutura que é semelhante a um caule, mas não é um caule verdadeiro, por quê? Porque não tem, né? Vasos condutores. Tem estrutura que você olha e fala, ah, mas é uma folhinha. É uma folhinha, só que, como não tem órgão, né? Como não tem vasos condutores, eu não considero um órgão verdadeiro. Então, rizoide, cauloide e filóide. E são plantas, gente, que não controlam a transpiração. Então, elas têm preferência, né, Por ambientes úmidos e sombreados, né? Coloquei aqui úmidos e escuros, mas escuro no sentido de sombreado. Não diretamente em exposição à luz. Legal? Então, essas seriam as características gerais aí das briófitas. Quando a gente vai dar uma olhada, né? e aqui eu coloquei né, uma régua para que você possa ter uma ideia de tamanho, então olha só 2 centímetros, mas se a gente for olhar só essa parte mais aqui, isso aqui nós chamamos de gametófito, né? Então o gametófito, veja, em torno de 1 um centímetro, certo? Isso aqui é o gametófito, essa parte de cima aqui é o que nós chamamos de esporófito. O gametófito é haploide, né? O esporófito é diploide então temos aqui né duas estruturas aí no caso das briófitas vamos lá vamos lá ó. o gametófito é a fase duradoura é a fase permanente quando você vê uma uma briófita quando você vê um musgo normalmente você vê aquele tapetinho verde ralo né, bem baixinho normalmente você está vendo o que? você está vendo o gametófito o gametófito é a parte da planta que forma gametas ele é clorofilado ele faz fotossíntese ele é sexuado porque ele vai formar gametas e ele é duradouro. Como assim duradouro, professor? É a fase predominante, certo? Enquanto que o esporófito vai surgir só em época de reprodução. Como ele surge só em época de reprodução, ele a gente diz que ele é de curta duração, certo? Ele não é predominante, ele é passageiro de curta duração. O esporófito forma esporos, lembra da meiose esporica? E a formação de esporos é um processo aqui assexuado. Então, enquanto o gametófito é sexuado, o esporófito é assexuado. E ele é aclorofilado, ou seja, se é uma fase passageira, não tem porquê você ter aqui um esporófito que vai investir energia em produzir o seu alimento. Ele acaba sendo dependente, nesse caso, nutricionalmente, ele vai depender do gametófito, já que o gametófito produz alimento, né, Pelo fato dele ser clorofilado. Então, características bem interessantes aí, né? Lógico, mas assim bem específicas para que você fique com a informação bem completa. Qual é a fase predominante? É o gametófito. O único grupo de plantas que o gametófito é a fase predominante. A gente, a gente está falando só da briófita. Então, eu gostaria que você anotasse o seguinte: briófita, a fase predominante é o gametófito. O resto Vai ser o esporófito. Então, pteridófita, gimnosperma e angiosperma, a fase predominante vai ser qual? Vai ser o esporófito. Única planta que a fase predominante é o gametófito, vai ser as briófitas. Muito bem. Ciclo de vida. Com relação ao ciclo de vida das briófitas, né? Quem bate o olho na tela e fala: Caraca, professor, o que é isso? A gente tem aqui o ciclo de vida. Lembra na aula anterior que nós vimos lá o ciclo de vida, né? tinha lá o esporófito, que sofria meiose espórica, formava esporos, que germinavam, dava origem a um gametófito, gametófito dava origem a gametas, esses gametas fecundavam, originavam um zigoto, esse zigoto crescia e dava origem a um novo esporófito, então a gente vai aplicar aquele ciclo aqui, né? um ciclo de vida das plantas. Cadê o esporófito? Cadê o gametófito? Então, briófitas, né? Tem aí o que nós chamamos de alternância de gerações, alternância de gerações ou metagênese. Aqui nós temos o gametófito, certo? E o gametófito, ele vai ser a parte da planta que forma gametas. Né? Então o gametófito está aqui. E aí quando esse forma, ele forma esse gameta, o gameta masculino de briófita, ele é flagelado. Ele tem um flagelo duplo que ele usa para nadar. Briófita só se reproduz quando tem umidade, por conta do que? Que o gameta masculino, ele precisa da água para reprodução. Se eu pegar essa estrutura e der um zoom aqui, o que, que você vai visualizar? Você vai visualizar aqui o esporófito, né? e o esporófito ele tem uma estrutura aqui chamada de cápsula, né? vai aparecer ali a cápsula, e aí se a gente der uma olhada nessa cápsula, vai acontecer aqui dentro dessa cápsula a meiose. E a meiose em plantas é uma meiose espórica, que forma esporos. E esses esporos, gente, eles germinam. E ao germinar, ele forma aqui o que nós chamamos de protonema. Protonema, o que é um protonema? Nema quer dizer filamento. Nema quer dizer fio. Um fio primitivo, certo? Esse protonema, ele vai germinar e vai dar origem a um novo gametófito. Então, veja, né? nós temos aqui um esporófito, o esporófito diploide, temos o gametófito aqui haploide. O gametófito é a parte da planta que forma gametas. E os gametas masculinos são os anterozoides, né? nós temos aqui o anterídeo. O anterídeo é a parte masculina que vai formar os gametas, que nós chamamos de anterozoide. Nós temos aqui os arquigônios, e esses arquigônios estão relacionados à estrutura feminina que vai né, armazenar ali a estrutura feminina, que vai ser responsável por ser. É, fecundada pelo gameta masculino e acontecendo a fecundação na presença de água, já que briófita só se reproduz ali, principalmente na presença de água né? nessa dependência da água para a fecundação tendo em vista que o gameta masculino é flagelado, fecundou vai dar origem aqui a um zigoto esse zigoto dá origem ao novo esporófito e nós fechamos o ciclo de vida das bri briófitas nossa professor preciso decorar tudo isso? não não precisa, o que eu preciso que você saiba muito bem mesmo é aquele ciclo geral. Aquilo lá é muito cobrado, tá, gente? Isso aqui é um ciclo mais específico, mas só para ficar uma aplicação em relação àquele ciclo lá. Tem o esporófito, tem o gametófito, tem o esporófito que forma esporos, tem o gametófito que forma gametas. Esses gametas fecundam e nós fechamos esse ciclo de vida. Importante você anotar aí o seguinte: briófita. Só se reproduz na presença de água. Por quê? Porque o gameta masculino é chamado de anterozoide. Se eu for esquematizar aqui um gameta masculino, ele vai ser assim: ó. Ele tem aqui né, uma estrutura tipo um espermatozoide, só que ele tem dois flagelos. Né? Como que chama o gameta masculino? Anterozoide. Né? anterozoide. E para ele nadar, o que, que ele precisa? Ele precisa de água, né? Ele precisa então de água dependência da água para a fecundação. Legal? Então, terminamos assim as briófitas. Deixa eu só fixar com vocês aqui exercício. Então, olha aqui. Quando a gente fala de exercício, espera lá que ele já veio com gabarito, não tem problema. Vamos lá. Em relação às briófitas, que são plantas avasculares, ou seja, que não tem vasos condutores, é correto afirmar que letra A as espécies terrestres apresentam um tamanho variado, chegando até uma altura. Né, ele coloca ali uma altura variável de acordo com o ambiente em que vive. Não, elas são plantas bem pequenininhas. Não é uma altura variável de acordo com o ambiente que vive, são plantas bem pequenininhas. Vivem geralmente em ambientes úmidos. Olha só o cuidado: vivem geralmente em ambientes úmidos e sombreados, como o tronco de árvores, barrancos e pedras e rochas. Né? Então, verdadeiro letra B. Sua reprodução é assexuada e caracterizada pela alternância de gerações. Exatamente, alternância de gerações. Seu corpo é composto, né? só que quando ele fala sua reprodução é assexuada, ele tem uma parte assexuada, né? por isso que não está totalmente completo aqui. Né? Sua reprodução tem uma parte assexuada, que envolve a produção de esporos, mas tem também uma parte sexuada, que envolve a produção de gametas. Então, está correto isso daqui? Parcialmente correto, né? Então, por isso que a gente não marca a alternativa C. Seu corpo é composto por raiz? Não. Não tem raiz, tem risoide. Não tem caule, tem cauloide. Então, não tem flores, não tem frutos. Então, falso alternativa D. Beleza? Bora lá para mais uma questão. Elas estão vindo aí já gabaritadas. Perfeito, né? Para gente só para dar uma revisada aqui. Ó. O gênero Sphagnum anterocerófita... Possui espécies que são comumente chamadas musgos de turfeira e possuem grande importância ecológica por formarem a turfa, que cobre é, tanto né, uma, uma parte da superfície terrestre do planeta. Na Primeira Guerra Mundial foram muito utilizados na limpeza de ferimentos, por absorverem até 20 vezes seu peso em água e pela presença de metabólitos, bactericidas em sua constituição. Sobre os musgos de turfeira, marca a alternativa correta. Letra A. Os musgos podem ocorrer em diferentes hábitats, incluindo o ambiente marinho e terrestre? Não, os musgos eles estão ali numa zona de transição. Lembra? A gente compara como se fossem os anfíbios do reino vegetal. Por quê? Porque, ao mesmo tempo que eles estão iniciando a conquista do ambiente terrestre, eles ainda dependem da água, porque o gameta masculino é flagelado. Então, não tem né, essa conquista. Ah, diferentes hábitats. Não. São ambientes limitados. Até posso falar, tem embriófito, tem uma espécie lá do deserto? Tem uma espécie de deserto, mas é uma exceção. Letra B. Possui ciclo de vida com alternância de gerações? Uma geração que é haploide e uma geração que é diploide? Como fase haploide persistente? É a fase haploide persistente? Sim, o gametófito é persistente, então a alternativa correta, letra B. Certo? Perfeito, então, esse exercício. E, para fechar. Musgos são plantas extremamente pequenas, não ultrapassando a altura de poucos centímetros. Essas plantas parecem formar um tapete verde no tronco das árvores, em folhas ou em rochas. Diferente do que descrevem histórias de ficção científica, musgos gigantes não poderiam ocorrer de fato na realidade. Escolha a alternativa que descreve o motivo que impede esses seres de atingirem grandes tamanhos. Por que, que não atingem grandes tamanhos? Por conta de não ter vasos condutores de seiva. Isso limita o tamanho. Se isso limita o tamanho, então né, você vai ter aqui ó, lentidão de condução de seivas em grandes distâncias. Como que é conduzido a seiva? Né? Como que é conduzido a, ali? É célula a célula, né? é um processo lento por difusão, célula a célula. Então, se fosse uma planta muito grande, não daria conta de mandar com velocidade esses nutrientes. então Devido à lentidão de condução de seivas em grandes distâncias. Alternativa correta, letra C. A lentidão no processo fotossintetizante? Não, elas fazem fotossíntese. Né? Impossibilidade de produção de amido para consumo? Não, elas fazem fotossíntese, consequentemente produzem amido. Né? O amido é um carboidrato, é um açúcar que é produzido aí a partir da, da fotossíntese e aí né, as plantas armazenam o excesso de glicose na forma de amido. Pouca produção de hormônios de crescimento do caule, né? então não tem uma relação aqui direta, é devido à lentidão mesmo na condução da seiva. Pouca produção de glicose? Não, elas fazem fotossíntese, então, consequentemente, elas têm glicose suficiente. O problema é como distribuir esses nutrientes com velocidade. Legal, gente? Fechamos assim, então, mais uma aula né, em relação ao grupo de plantas. Até a próxima aula que a gente vai trabalhar as pteridófitas. Tchau!